Boa noite, futebotequeiros, cachaceiros e etc. Bom, então vamos lá. Vamos explicar o que muito torcedor do Palmeiras tenta entender. Que é porque é o Gabriel Giroto que se firmou no ano passado e a torcida gostou tanto da primeira temporada dele, apesar das lesões. Apelidado de pitbull, enfim. O volante do Palmeiras não consegue mais conseguir, ele não consegue jogar, ele não consegue ter chance nem em segundo tempo, nem às vezes nem no banco. E uma pessoa do núcleo de reportagem do Palmeiras nos explica melhor o que acontece. O Gabriel é uma situação curiosa porque no ano passado, até ele se machucar, era talvez o principal jogador do Palmeiras na temporada. Voltou, teve mais uma lesão séria. Dessa vez uma lesão na coxa. E quando o Cuca chegou no Palmeiras, já colocou o Gabriel pra jogar. O Gabriel tava naquele momento de ainda recuperando a confiança por conta da lesão no joelho, com o Marcelo Oliveira não vinha jogando e o Cuca já colocou pra jogar. Ele não foi bem contra o Santos na semifinal do Campeonato Paulista. E aí parece que o Cuca perdeu um pouco da confiança nele, porque ele não tem tido realmente mais chances. Já tem alguns treinos coletivos, ele e o Arouca, que eram os dois principais volantes Palmeiras no ano passado, não participam nem no time reserva, ficam na equipe, não participam da atividade, vão revezando algumas fases do jogo treino, mais de 75% dos pontos quando esses dois estão jogando. Então, a concorrência ficou complicada pro Gabriel. Até também porque o Thiago Santos, que é um jogador mais marcador, tem sido opção do Cuca quando ele quer dar mais proteção à defesa, e aí joga com Moisés, Tietê, fora de casa principalmente, e o Thiago Santos. Até nisso, o Arouca e o Gabriel estão atrás. Até por conta disso, o alto valor, a gente sabe que pro Palmeiras comprar o Gabriel no fim da temporada vai gastar perto de 14 milhões de reais. Então fica realmente difícil. Aparentemente é complicado o futuro do Gabriel no Palmeiras por conta dessas falta de oportunidade com o Cuca e também pelo valor elevado que o clube tem para ter que desembolsar para mantê-lo. É uma situação complicada para um jogador que é bastante querido pela torcida. Bom, galera, esse é o lance. Tá aí explicado. Caralho, explicado o quê? Se inscreva no canal, boa noite. Até mais, futebol tequeiros.